Só pode essa porcaria, essa cruz? É só essa cruiser, hein? Então, mas pelo menos vai ser rosa. Cadê aqui? Rosa chique. Eu vou arrumar uma coisa com essa aí. Mas é parkour, Vou arrumar uma coisa com essa bike aí. Com essa o quê? Não, nem arruma, essa bike. Cara. Nem perde seu tempo, porra. Sério, bem elaborada, maneirinha. Tô ligado. Não, mas de quê? Eu não tô entendendo. O que você quer? Não, agora é parkour. Eu tô dizendo que eu vou arrumar uma corrida com essa bike aí. Ah, tá. Vai ser esse programa que faz. Eu gastei 3 milhões de Osiris pra usar essas bike velhas. Pô, não gostou? Pode ir embora. Ninguém te Eita! Aí eu vou partir o coração de geral. Não, ninguém vai ligar, na verdade. Não. Caralho, tem que ir pra onde aqui, mané? Ah, mano. Baixa. Aqui, ó. Já começa aqui, vai. Tudo mal educado, já cheguei empurrando. Eita, aí. O meu boneco tá rolando. Eita, rapaz. Pula, roubado. Tô aqui. Vai rolando. Ai, caraca, vamos lá, tem um lugar, tem um lugar, mano. Tem um jeito mais inteligente de fazer, tem um jeito mais bom possível. Nossa, tentou cortar caminho, né? Não, tentei não, só, sei lá, mandei mal. Ai, caralho, velho, que tô lixo. Caraca. Ah, não. Olha lá. Cai lá embaixo. Boa, Doctor. Ninguém liga pra você, Doctor. Ah, ninguém liga pra sua eu bunda. Eu ligo, Doctor. Muito obrigado. Claro, todo mundo liga pra sua bunda. Informações. Ai, vou morrer. Morri não. Ah, miserável, vamos lá. Parkour. Pacu? No meio de Los Santos. Pra comer ou pra... E já começou. Desculpa! Eita, foi atropelado! PC filho da puta! Engraçado, velho sujo. Velho sujeira. O Doctor é um ladrão, viado. Ah, mano, de novo? Como é que eu subo aqui? Ah, por aqui. Eu sou ladrão, o cara tá me explodindo. Que nunca disse que não pode agora explodir. Tu não anda mais, mano. Vamos lá. Eita. Ih, rapaz. Caralho, como sobe ali? Assim, ó. Ai, caraca, não morre não. Caralho, tem que fazer rapaz. O que aqui agora, Jonathan? Tô perdido, eu também não sei. Errou. Subi eu aqui? Eu li num vídeo que não dá pra fazer parkour com... Tu conseguiu subir, ô, Jonathan? Não, eu vou dar a volta aqui, ó. Ver se eu pego por aqui. Aqui, Igor. Ah, consegui. Aê, cheguei aqui. E dá a volta. La vuelta. La vuelta da muerte. Lateta? Essa porra. Ih, rapaz. Eita, não sobe? Errou. Sai, Jonathan. Ah, seu filho da puta, macumbeiro. Aqui, vou comer seu cu, filha da puta. Fica aqui, ó. Então vem. É, na plaquinha ali, ó. No todo. No todo do seu Zé. E agora? Não tá querendo ir essa merda. Ah, pra baixo. Ah, cara, não tá querendo subir esse caralho. Que merda é essa? Você sobe e desce depois? É, caralho. Parkour. Eita, caiu de carro no chão. Nossa. Ó, o carro respeitou e parou ali. O carro me fudeu, na torre, me atropelou, me deixou fudido. Cadê essa porra? Nossa, lá em cima. Olha lá, o carro me atropelou de novo. ele, eu caí na frente dele, não atropelou não. Ah, escadinha ali. Ah, subi primeiro. Ih, é pra lá, caralho. Tem dois. Pode ir pelos dois. Cara, como é que pega isso aqui? Cara, o boneco, sobe. Como é que pega isso que eu tava? Tem que subir aqui, pegar o checkpoint ali de trás? Caralho, me matei. Pupa, caralho. Que pariu. Bora, Jonathan. Caralho. Bora lá. Aí, volta, pegou. Volta, velho, aqui. Escadinha. Caraca, eu fui descer a escada, era só ter pulado, mano. Tá se fudendo aí, caralho, sozinho, Doctor? É, mano. Caralho, ele sobe dessa porra esse. É, o... Nossa, cara. Se fudeu? Ah, fudeu, como perdi a cabeça. Perdi minha vida. É no todo, Igor, é no todo. Não, tô ligado, esse eu já peguei, agora e esse aqui? É o todo, no todo. No todo que tiver, tu vai. Eita, falou todo 300 vezes. Que Igor é burro. Ah, cara, vai tomar no cu. Vamos lá, tchaca, tchaca. Ah, é aqui no canto. Caralho, você é burro. Eu tô ouvindo aquele pipipi, mas não dá pra saber. Eu peguei, otário, não adiantou nada, se fudeu. Caraca, eu não pegar. Eu caralho! Caraca, eu meti até um rolamento e... ali. Ops! Nossa, filho da puta. Cheio de bicicleta rosa caralho. Aqui. Caralho. Bicicleta? Cara, que ah, nem cara, precisava vir aqui. O Jonathan é muito viado, cara. Não sabe isso que ele gosta. Não, é maneirão, Igor. Qual maneiro, foi? Maneiro é minha piroca embrasada. Pô, toda manhosa. Veiuda. Porra.
Ô, Doctor, olha só, só dá sua opinião quando te chamarem pra conversa. Eu não entendo isso aí. Ah, mas o Igor deu a dele sem chamar. Ah, blá, blá, blá. Mas eu sou o Igor, você é o Doctor. Ele começou a falar, porra, aí eu fui falar de novo. E você quis se meter, que nem a velha fofoqueira. Porra. Repressão, cara. Todos são legais, galera. Tá se sentindo oprimido? É. Eu tô oprimido. Oprimido. A próxima eu deixo umas bombas aqui, hein? Toma cuidado. Ninguém liga pra isso que você hoje... fala, cara. Não, boneco. Caralho. Não, a gente, tá a gente aqui jogando GTA V, eu só pensando no GTA VI. Minha cabeça já tá lá em 2018, já no GTA VI, já. Melhor pensar no futuro do que no passado. Né? Pronto, já vai ter um vídeo falando que o David Jones já sabe até quando é que vai lançar o... Sabe a data, Confirmado. Rumores. E olha lá, o Dinato me passou. Aí, Dinato. Maluco, eu me perdi. Ninguém perguntou. Vai tomar no seu cu. Lá. Tomate cru e vitamina como tu tá... Ah, tu não tem prima. Não tem prima boa. É verdade. Mentira, até tem. Oh, merda. Mas ela bate tambor igual tu? Ó, oh, pelo portão. Provavelmente. Não, aí então é foda, né? Aí é foda. Aí eu não curto. Ah, cara! Terceira vez que ele PC me atropela nessa merda! Eu tô acreditando nisso, cara! Ai, que burro! Não é possível! Caralho! Eita! Foi pago! Aí, pô! É louco! Corre, mano! Não explodiu! Ah, a gente tá naquele lugar aqui que tem aquela da tampa do breu lá. Igor. Caraca, meu boneco travou na escada, né? Que viadão. A Igor, né? A Igor. Ah, filho da puta. O seu cu é meu! O seu cu é meu! Então vem! Tá acabando, tá acabando. Buscar! Caraca, tá longe, hein? É. Moleque, o negócio. Aí, o negócio é. Aí. Caralho, velho burro, pula! Caralho, o Dr. Velho é muito burro, caralho. Moleque, eu tô terminei. Aqui como? Nossa, terminei. Colado, cuzão. Cheguei aqui também, já cheguei, mas eu vou aguardar um pouco. Vai aguardar aqui? Termina lá no... Me enganaram. Não, cara, eu ia esperar mesmo. Um pouco. Eu ia esperar mesmo, mas só que eu cheguei perto e já terminou. Ele ia esperar com a Rocket na mão, até ainda bem que ele acabou, inclusive. Ó o vovô. Ih, o vovô tá com capacidade. Olha lá, deu. Tá com sede, cara? Tá com sede? Tá com posse, velho. Olha lá, ele tá com aquele capacete merda da Gauzeon. Tomei no meu cu, porra. Tá bom, valeu, foi maneiro. Mentira, foi uma merda. De nada, porra. Seu viado. Que foi? Serviço de corno, porra. Pô, mó legal esse serviço aí.